Olá, sejam bem-vindos ao programa Saúde sobre a Mesa. O meu nome é Cimei e hoje nós vamos estar fazendo com vocês uma receita muito especial, chamado baklava. É uma receita do Oriente Médio que é encontrado em restaurantes ou lanchonetes de doces árabes e é muito boa para esse momento de festas. É uma receita mais elaborada, então para uma ocasião especial, para o Natal. Ou para receber pessoas muito especiais que talvez tenham dificuldade com uma sobremesa saudável, eu tenho certeza que essa daqui eles vão gostar. Então vamos aos ingredientes? Nós vamos usar meio quilo de nozes picadas. Você pode usar outro tipo de castanhas também. Pode usar amêndoas, pistachos, mas as nozes são as castanhas originais que eles usam na receita. Então, a picadinha. Você pode também bater num processador ou picar com a faca. O importante é que elas não fiquem muito moídas, para dar uma textura legal na receita. No lugar do açúcar branco, nós vamos usar açúcar mascavo, que ele é mais rico, tem mais nutrientes. Na receita original, vai muito açúcar branco, muita margarina. Então, para ficar mais saudável, a gente vai fazer algumas adaptações. Vamos usar o açúcar mascavo, menos quantidade do que a receita original pede do açúcar branco e ainda vai ficar bem gostoso. Então, a gente vai misturar aqui também um pouquinho de sal. Mistura bem esses dois. E aí, a gente vai dividir isto em quatro porções. Quatro porções iguais. Vamos colocar aqui. Vou tentar fazer aproximadamente da mesma quantidade, que a gente vai ter quatro camadas. Sobrou um pouquinho aqui, vamos dividir. Prontinho. Agora que nós temos essas quatro porções, a gente vai abrir a massa. A gente vai usar uma massa chamada massa filo. Você encontra em alguns mercados. Ela é mais fina que a massa folhada. Fica geralmente na seção de congelados. Então você deixa ela descongelando por uns 20, 40 minutos. Abre a massa e enquanto estiver usando, é bom que ela fique coberta ou com plástico, um pano úmido, porque como é uma massa muito fininha, ela seca fácil, daí fica quebradiça. E a gente vai usar uma vasilha, esse refratário. Vamos untar no lugar da margarina, a gente vai usar o leite de coco. E eu vou usar um pincel para facilitar o trabalho. Você pode usar aqueles pincéis de cozinha. Eu gosto de usar um pincel de verdade porque ele agiliza um pouco aqui o processo. Então, unta bem. E agora a gente vai começar a montar o nosso baklava. Para ficar mais fácil, eu vou mostrar aqui na mão. Nós vamos usar cinco camadas de folhas filo e entre os dedos vão os recheios. Então a gente tem uma camada de folhas filo aqui, uma camada de recheio, então, outra camada de folhas filo, outra de recheio e assim por diante, até chegar na última que a gente vai acabar com as folhas filos. Outro detalhe importante é que cada camada de folhas vão sete folhas filo. Então a gente vai colocar uma aqui.
E entre essa camada, lembra de manter isso aqui fechado para não secar. Entre a camada, a gente vai untar com leite de coco. Não precisa muito, mas é importante que toda a folha tenha leite de coco. Se sobrou um pouquinho de massa, não tem problema, você pode ou cortar ou dobrar aqui um pouquinho. Ou usar uma vasilha, dependendo do rolo que você comprou, ele tem tamanhos diferentes. Pode usar uma vasilha maior, que não precisa cortar, ou menor e cortar na metade. Então vamos lá. São 7 folhas de massa filo por camada. Aqui nós temos uma. Vamos pegar a segunda. Ela é bem fininha, às vezes dá a impressão que tem duas, mas aqui só tem uma mesmo. Dobra aqui e vamos untar novamente. Com o leite de coco. E a última folha da primeira camada. Sete. Agora que nós temos a primeira camada com 7 folhas, a gente vai colocar o primeiro recheio. São as nozes com o açúcar mascavo. Só esparramar esse recheio aqui. Esparrama até que esteja todo coberto. Meio parelho. E agora a gente vai fazer a segunda camada até chegar na última. Agora vamos usar a segunda camada, também da mesma maneira. Daqui pra frente não tem mais segredo, é a mesma coisa até o final. Nossa terceira camada. Essa aqui é uma massa bem levezinha, bem delicada. E se ela secar, ela começa a quebrar.
por isso que é importante mantê-la coberta. Agora nós estamos usando aqui a última folha, a gente vai também untar com leite de coco por cima. E aí nós vamos cortar com uma faquinha afiadinha. Passa bem nas bordinhas, porque elas têm costume de secar primeiro e aí elas começam a queimar. Se não tiver bem... Pronto! Primeira parte da receita tá pronta. Agora nós vamos cortar e vamos levar ao forno. Primeiro você corta em linhas retas até embaixo. É bom cortar agora, antes de assar, porque depois a massa vai ficar sequinha, vai ficar muito quebradiça. Aí na hora de cortar, quebra tudo. Então é importante que a gente corte agora, nesse momento, antes de assar. E agora eu vou cortar na diagonal para fazer uns losangos, uns diamantes, para ficar bonito depois na hora de servir. Não é difícil, é um pouquinho mais trabalhosa essa receita, mas vale a pena cada minuto e cada recurso investido nela, porque fica bem saborosa. Prontinho, agora nós vamos levar ao forno pré-aquecido para ir mais rápido, 180 graus, forno médio, por uns 30 a 40, 50 minutos, dependendo de cada forno, porque varia muito, né? Mas ela tem que ficar seca, no mínimo uns 30 minutos. Você vê quando ela tá sequinha, não vai dourar muito, porque a gente tá usando leite de coco. E após a assar, a gente vai completar, fazer o próximo passo. Agora que o nosso baklava tá lá no forno e tá quase pronto, nós vamos fazer a calda. E para essa calda a gente vai utilizar uma panela. Vamos ligar aqui o fogão. Vamos utilizar uma xícara de água. Meia de mel. E meia xícara de açúcar mascavo. Você pode usar também rapadura, porque como vai virar calda, ela vai derreter. E um pouquinho de suco de limão. Vamos misturar bem aqui. E deixar levantar a fervura. Quando levantar a fervura, deixa ele borbulhar por uns 10 minutinhos, mais ou menos, ou até você ver que a consistência está mais viscosa. Esse é o ponto certo, não é ponto de fio. É um pouquinho antes disso, ela não fica tão grossinha, ela fica só um pouco mais viscosa. Bom, aqui está a calda. Depois que ela levantou fervura, eu deixei ela cozinhar por uns 10 minutos. É importante que você fique de olho, porque ela sobe uma espuma e pode derramar. Então tem que ficar por perto. E ela já deu uma boa diminuída. Ela ainda está bem líquida, mas à medida que ela esfriar, ela vai ficar mais viscosa, mais grossinha, tá bom? Então nós vamos desligar esse daqui
E vamos fazer espaço para trazer do forno o baklava. Pronto, ele tá bem assadinho, tá quente. A calda você pode jogar agora ou pode jogar depois que esfriar, não faz muita diferença. Nós vamos colocá-la já. Vai ficar prontinho aqui pra vocês. Olha, essa é uma receita... E assim, sinceramente, eu não faço ela todo mês. Faço umas 3 vezes por ano, para o Natal, ou para alguém que não gosta de comida vegetariana, que não gosta de nada que se diga que é saudável. Eu tenho um amigo que quando a gente serve comida para ele, ele fala, é saudável ou é gostoso? Saudável, claro, né? E gostoso. Principalmente gostoso. Então, essa aqui dá para servir para esse tipo de amigos que a gente gosta tanto e quer ajudá-los a comer melhor. Vamos servir agora numa tigelinha, um pires. Às vezes fica uma partezinha que não tá bem separada. Olha, aqui está a sobremesa. Espero que vocês tenham gostado, que vocês façam em casa. Compartilhe com seus amigos também. Essa e outras receitas você encontra aqui nesse livro chamado 10 Talentos e você pode, se quiser adquiri-lo, encomendar no site do Lifestyle Center Serra do Cipó. Espero que vocês tenham gostado, um grande abraço e fiquem com Deus!